Conseguiu na área reservada aos ministros Barbosa e Lewandowski tiveram mais uma discussão feia, com um exigindo respeito do outro. Olha que olhão. Obrigado. As manifestações pelo país são o assunto do José Leandro Pinto. Ah, vai ganhar, você acha que vou fazer o quê? Ela é bem parecida com a Yasminha, a neném da Bel, que foi o jogo da neném da Bel. Onde você viu, Maria? Ah lá, viu? Fez? Quem? Que som que é? Eles não sabem o que aconteceu. Tô demorando. Não entendi, o que tem? A menininha da Bel parece a minha. Parece a Garcia. Parece a Yasmin. Ah, tá, entendi que colocaram, buscaram, não sei, parece eu, menino. Mas que droga, então a jeitinho assim, né? Sei que eu tô na coisa de um favor. Quem que desligou meu celular? Tava cheio de carga. Que esse macacão lindo. Ai, que O Tique é bipolarzinho. Liga meu celular. Que lindo esse macacão, Bi. Ai, mas você acredita que eu coloquei ele no centro do ursinho embalador? Bruno, ajuda a te abrir. Aí tem que botar pra ele aqui, ó. A poça abaixo. Ajuda a pôr o celular. Coisa mais linda, meu Deus. Você quer ver essa pelada? Ai, né? Conexão Repórter vai ao ar logo após a Praça é Nossa. Eu espero você. Até lá. A seguir, você vai ver até quando vai esse frio. Uma dica para se manter aquecido mesmo usando pouca roupa. Conheça também a brasileira, a primeira menina negra da história. É o que você vai ver. Vai, Bruno, você tá cantando a música por aí? Ai! Deixa eu ver. No celular? Liga de novo, o Neto vai lá no quarto pra ver se tá lá. Não, tá chegando. Venha também com a ampliação dos recursos do FGTS em saneamento básico. Novas rodovias. É a Bruna aí, ó. Deve estar apertando aí. Mas sem brincadeira, cadê o celular meu? Olha, ele tá mais pesado. Você tem rechado.